Oi, gente. Vamos ver meus amigos jogando futebol. Tá, vamos. Vamos ver. Olha, gente. Vamos ver quem é pior entre os dois. Eles vão batalhar e vai sair ganhando um arroz. E depois vai sair junto logo com feijão. Vamos ver. A farofa e o macarrão. Agora vou começar a mandar sobre comida. Você vai tirar igual mandioquinha. Eu vou caçar igual batatinha. Vai perder porque eu vou te colocar praça igual bebê. Cabelo de legal, uma caneta fazer o quê? Você nunca levou uma caneta na sua vida, minha irmã. Tá ligado? Eu não tô entendendo nada dessa cima. Gente, deixa o like, se inscreve, faz o sininho. Por favor, bate 80 mil inscritos. Por favor. Tô muito pobre aqui no YouTube, gente. Tá, você vai ficar aqui? Eu vou entrar. Eu vou ficar. Então, cuidado aí, tá? Gente, Tchau. vamos ficar ainda. Mas, gente, como eles são chatos. Eles vão ver. Vamos ficar perto das meninas, né? Não é melhor? É super melhor. Mas se eu sou um pato, você é o meu amigo. Mas eu tô ligado. Gente, é melhor não ficar perto das meninas. Ó, eu tô fazendo papo furado. Gente, se quiser, gente, sou outra que é uma Naruto. Gente, olha, agora vocês que vão se ferrar. Que bom. Eu não. Gente, dá vontade de pegar e fazer um negócio nele. Gente do céu. Olha essas flores. Deixa eu mostrar. Olha, elas são lindas. Vou mostrar pra vocês, olha. Gente, elas são lindas. Sim, elas são. Olha. Elas são lindas. Gente, tem muita árvore aqui. Algumas eu nem consigo mostrar, mas aquela eu vou mostrar uma. Aquela casa, olha, gente, se achar uma casa com portão marrom, número 209, em Campo Grande, na Rua Panorama, é minha casa. Oi, gente. Minha irmã tá aqui, ó. Lipa. E eu tô aqui. Oi. Oi, gente. Esse é o meu programa e esse é o programa da minha irmã. Oi, A gente. gente vai junto procurando A alguma criança aí pra gente brincar. É, mas em quem quer? É quem quer. Que susto! Assim, né, bem? Gente, a gente toma muito susto aqui na nossa rua. A gente até quase atropelado. Minha cachorra já foi atropelada quase. Gente, vamos ver os moleques. Gente, Ele tá lá porque ele tá saindo do céu. Eu sou filho da bosta. Eu venho da bosta, meu Deus. Sabe, galerinha da liga?
Cara, se você conhecer a Cassiane, você vai gostar dela, ela é muito legal. Cara, a Cassiane, você não conhece. Aqui você conhece, você gosta muito dela. Não é dela que eu gosto da dele, que é louquinha. Gente, tem uma planta linda aqui na rua. Vocês vão amar. Eu tô mais pra bióloga de plantas do que youtuber, mas olha, gente. Olha. Ela é linda, né, gente? Essa eu acho que é aquela que a gente toca e ela adormece, eu não lembro. Gente, tem muita planta aqui. Eu não consigo mostrar todas. Tem uma linda mesmo. Eu vou mostrar uma mujinha que eu tenho aqui em casa, na frente de casa. Olha, gente. Calma, não tô conseguindo mostrar. Ah, tá, gente. Olha essa verde, ó. Linda. Ela é uma mudinha. Gente, tem a mãe dela aqui. Tem a mãe dela. Olha a mãe dela. Olha, essa que tá com verde aqui, ó. É a mãe dela. Ó, essa é outra árvore que tem aqui, que é da minha vizinha. E tem essa. Linda, né, gente? Lindas. E tem essa planta aqui, da minha. E essa também não gosta, né? Que eu uso às vezes pra cantar aqui. Rua. Ai, esqueci de uma. E essa, ó, olha, ela cola muito. Ela é muito bonita. Que? Você pode gravar a gente jogando bola. Eu não tô conseguindo virar a câmera. Se você fica... Calma, eu tô gravando, mostrando as plantas. Gente, vamos terminar o vídeo. Tchau. Postei